Você está descendo com a caravana Pastores Rodrigo e Roberta 2022 para o Tesouro de Petra. Petra é, sem sombra de dúvida, o tesouro mais valioso da Jordânia. E não é à toa que este local que você está começando a visitar conosco, descendo esse corredor rochoso, é considerado uma das sete maravilhas do mundo moderno. Essas pessoas que vocês estão vendo são da nossa caravana. Caravana 2022, cujo roteiro incluía Egito, Jordânia e Israel. A viagem foi incrível. Esperamos que 2023 seja ainda mais grandioso, pois faremos o roteiro Roma e Israel. Este local foi realmente cenário para nossas várias fotografias, pois é um cenário de filmes, Indiana Jones e a Última Cruzada, Perdidos em Marte, entre outros vários filmes, além da Jordânia ter todo um contexto histórico e bíblico. Vivencie através dos nossos vídeos, maratonando a nossa playlist, e você que ainda não foi poderá ir através das nossas lentes. E também poderá ir fisicamente, literalmente, conosco em novembro de 2023, na segunda quinzena, neste roteiro que é Roma e Israel. Aviste aí as pessoas e celebre com elas. No finalzinho você pode ver a pastora Roberta e eu tenho certeza este vídeo vai emocionar você. Chame no número que está na descrição do vídeo e venha conosco.